Already, I sleep in my Julina Aju, Sarah Badge, in Marapatu, Julina on the eye. I saw in my age, so I found out from. In many shows, my eye, one out as written and I realized it's good to make it stay. I love it, my Julina, you know, I you know, I bought and showed how I don't shoot at night. O que você falou aí? Eu falei que eu vou ali agora comer o resto da minha marmitex que eu comprei hoje meio-dia e vou tomar um copo de água bem geladinha nesse momento. Só isso? Só isso que eu falei. Fala uma farinha em inglês. E nós falamos, so I sorry no my today. Hot sauce at Essa aí é pra vocês adivinhar.